Este vídeo é um oferecimento da Promobit, a comunidade que encontra e compartilha as melhores promoções da internet. Se você está em busca de games baratos, dar um up no seu PC gamer ou comprar um celular novo, Promobit é o lugar certo. Serviço que faz toda a diferença na Black Friday que já é esse mês. Então acessa lá o link para o site e para o app na descrição do vídeo. Meus caros gamers, estamos nos anos finais desta geração de consoles. Foi uma geração muito marcante, tanto por coisas boas quanto por coisas ruins. Mas agora a gente só consegue pensar no futuro, no novo Project Scarlet, no novo PlayStation 5 e como essa nova geração de consoles vai se comportar, no que eles podem nos oferecer e como, né, também vai ocorrer com a competição entre eles. E olha, galera, parece que a Microsoft dessa vez quer pegar pesado na competição e, de acordo com eles mesmos, eles querem, abre aspas, competir da maneira certa contra o PlayStation 5. E agora você vai entender o que eles querem dizer com isso, porque quem fala com vocês é o Lionel da Central. E agora eu e o White vamos explicar para vocês como que o Xbox quer bater de frente, competir forte contra a nova geração de consoles da Sony. Olha, galera, não sei vocês, mas eu tô bem esperançoso. Eu acho que a próxima geração vai pegar fogo. A gente já tá vendo aí as duas empresas muito engajadas, tanto na questão de mostrar a questão de vamos querer trazer poder, trazer serviços, tem também a questão do streaming, né? A gente não tem muito da questão do hardware ainda, mas em volta dele a gente já tá bem definido, eu diria, cara. Não sei vocês, mas eu tô bem ansioso pra próxima geração. Com certeza, eu também tô bem hypado, eu quero ver esses novos consoles em ação. Mas olha, antes de mais nada, eu só convido você a se inscrever aqui na Central, clicar no sininho de notificações, assim você não perde nenhuma novidade do canal, beleza? A gente posta dois vídeos por dia, um ao meio-dia, outro às 7 da noite, então clica no sininho pra não perder nada. E o que aconteceu foi que recentemente tivemos uma entrevista de Phil Spencer, ele que é o chefe da Xbox, com o website The Verge, e nele ele falou sobre o futuro do Xbox e como ele quer bater de frente com o PlayStation. Ele começa dizendo que, abre aspas, "eu diria que um aprendizado da geração Xbox One é que não estaremos fora de posição em termos de poder ou preço. Se você se lembra do início desta geração, éramos $100 mais caros e sim, éramos menos poderosos. E nós começamos o Project Scarlet com essa equipe de liderança com o objetivo de obter sucesso no mercado." Então é interessante que o Spencer já começa falando do futuro antes apontando o passado e falando como eles erraram com o Xbox One. Se você consegue se lembrar, no lançamento do Xbox One, tinham muitas coisas que já estavam meio mal encaminhadas, né? Pra começar, que eu diria que era o marketing do Xbox One. O foco do marketing do Xbox One na época não eram os jogos, ou capacidade gráfica, ou conexão, não. Era o fato de que ele era um console que era pra ser o centro da sua sala. Você ia ver TV, você ia falar no Skype, você ia ouvir música, você ia jogar videogame, você ia fazer tudo no Xbox. Ele não era pra ser um console de videogame, eles queriam que o Xbox transformasse um centro multimídia, um periférico. É, um centro multimídia. E ele, em tese, era assim, o Xbox One. Só que ele foi assim às custas de performance. A gente via a resolução do Xbox menor que a do PlayStation 4. A gente via jogos rodando pior no Xbox One. E tudo isso incluso com o Kinect, que o Kinect era obrigatório no lançamento do Xbox One. Sim. E isso fazia com que o console fosse mais caro, $100 mais caro que o PlayStation 4 no lançamento. Então você vê que ele admite que o foco deles estava errado na época, e essa questão de ser mais caro, ser menos poderoso, todas essas decisões daquela época é o que eles não querem repetir, e eles querem ter uma liderança com o objetivo de ter sucesso no mercado que eles estão focando, que é o mercado de quê? De games. Então o certo é focar em jogos mesmo, né, cara? Pois é, cara, tu fala dessa questão aí de multimídia, etc. Hoje, você, se você tiver a oportunidade, por exemplo, de testar os dois consoles, o Xbox One e o PlayStation 4, você vai ver que o Xbox One, ele é muito melhor pra multitarefa, né? Você Sim. consegue, tipo, fazer muitas coisas ao mesmo tempo, abrir um jogo e mexer em outras coisas. Já o PlayStation tem um pouco mais de limitação pra isso, né? E eles erraram em algumas coisas. O Phil Spencer mesmo sabe disso. Eu acho que a maioria das pessoas que escolheram o Xbox era porque queria ter esse centro multimídia e não se importava uhum. tanto com a questão de gráficos, porque um rodava melhor que o outro, né? Eu acho que questão de jogo aqui é questão pessoal, então os jogos que lançaram pro Xbox
e não lançar pro PlayStation e vice-versa, eu acho que as pessoas escolhem ali por gosto pessoal, não tem muito o que discutir. Mas a questão de hardware é inegável, né? Que um console era mais poderoso e talvez o que fez muitas pessoas escolher o PlayStation, né? Pô, eu vou escolher jogar um game a 1080 ou escolher um jogo um pouco mais abaixo, né? Porque muitos jogos do Xbox não rodavam a 1080, né? E é justamente com essa temática, né, que ele fala que eles já querem começar a nova geração, o projeto Scarlet, com o pé direito, começar com o foco em tecnologia, em ser mais barato, né, ou com um preço equiparado, e ter uma tecnologia, né, com uma capacidade gráfica boa. Ele inclusive falou sobre nova geração de consoles, se eles, né, planejavam ter várias gerações do Xbox daqui pra frente. E é engraçado que ele vira e fala: tivemos essa discussão anos atrás, com a mesma pergunta. Queremos fazer outra geração de consoles? E sim, achávamos que haveria várias gerações pela frente. Provavelmente haverão. Então estamos participando do projeto, estamos participando do projeto Scarlet, e eu quero competir. Eu quero competir de maneira certa, e é por isso que estamos focados no crossplay e na compatibilidade com versões anteriores. Portanto, ele fala que, sim, eles estão aqui para ficar, eles querem fazer diversas gerações de consoles, eles querem competir da maneira certa, focados no crossplay e na retrocompatibilidade. Então a gente vê que parece que a Microsoft dessa vez quer trazer a melhor experiência possível para os gamers. Acho que essa é a palavra, inclusive, que virou um meme na E3 esse ano, que era a Microsoft falando games, né? Gaming, gamer, sim, gamers, gaming, gaming. É isso. Parece que eles ficaram traumatizados com aquela história do TV, TV, sim, your home, TV. Agora eles querem focar realmente no que importa, que é gamers. Por isso que eles estão falando que eles querem competir da maneira certa, dando os melhores recursos, tanto em questão gráfica, quanto com retrocompatibilidade, que é uma coisa importante sim, e também o crossplay, que está se transformando em um padrão para o mundo dos jogos, né? Ah, eu acho que o Phil Spencer, quando ele entrou na divisão Xbox e virou o cabeça ali, ele começou a botar as coisas no lugar. Eu acho que o Xbox One X já é uma prova de que a Microsoft mudou totalmente seu pensamento. E hoje, sim, ela é, sim, focada pra games, e eu acredito que o Scarlet vai ser muito melhor que o X, e vai, sim, competir com o PlayStation 5 agora, porque eles estão no caminho certo. Tem um cara que tem o pensamento certo ali na frente. E a questão da retro, eu acho bem interessante citar, porque é um dos grandes acertos da Microsoft nessa geração. Porque qual que é o console que tem retrocompatibilidade? É o Xbox? É uma opção, sim, a mais, o PlayStation não tem. A Sony podia ter colocado... Eles dizem que não. Eles dizem que não por causa da arquitetura, né? Que veio do PlayStation 3, que não tinha como fazer no 4, mas será que eles se empenharam pra tentar fazer? A gente não sabe, né? Provavelmente não se empenharam também. Mas agora não tem justificativa pra próxima. O Xbox acertou muito com a retro. Eu curto muito isso, a forma como a Microsoft lida com o seu público. Isso não é uma questão de, ah, ela está sendo boazinha. Não, é uma questão de respeito ali, porque o cara que comprou o jogo na geração passada, ele pode jogar ainda o jogo dele, entendeu? E eu acho que a Sony tem que seguir esse caminho também. Certeza, acho que é muito bom eles estarem com esse foco nos games, que é o que realmente importa. A gente não vai comprar um console pra ficar vendo televisão, a gente vai comprar um console pra jogar videogame. Então é bom que, por exemplo, a gente vê que o Project Scarlet, de acordo com vazamentos, ele vai ter suporte a jogos a 8K, 120 frames, ray tracing, taxa de atualização variável. Então a gente vai ter um SSD. Então a gente vai estar vendo que o novo Xbox vai ser realmente muito poderoso. Vai ser um console de fato de nova geração, com novas tecnologias implementadas. E aí é engraçado que a gente chega naquela situação que vai lançar só um Xbox ou vai lançar diversas versões de Xbox? Porque atualmente o mercado tá meio fragmentado, né? A gente tem uma versão normal do console, que seria o Xbox One S, e tem o Xbox One X, que seria a versão mais forte, mais potente do Xbox One, com resolução 4K. Mesma coisa pro PlayStation, que tem o PlayStation 4 e o PlayStation 4 Pro. E aí o Spencer também falou, né, se eles vão dar muitas escolhas para os compradores de console quando chegar a hora da nova geração. Ele falou que, abre aspas, acho que o princípio básico é de que não queremos confundir as pessoas. Então acho que ele deixa meio em aberto que eles vão ter um lançamento só com um console. Uhum. E talvez no futuro eles vão lançar um console mais barato, um console mais poderoso, né, porque
atualmente a gente tem muitas opções. Tem até o Xbox One S edição digital, que não tem o leitor de disco e em tese fica mais barato. Olha, então, cara, tem tantas versões e eu acho que, pelo que ele falou aqui, no início da geração eles vão deixar simples com apenas um console e talvez no futuro eles aumentem essa biblioteca de hardwares. Uhum. Eu acho que o Scarlett, o projeto Scarlett vai ser um console só sim. Até porque, velho, se você pensar aí, a Microsoft vai ter essa questão de todos os equipamentos, controle, cabos. Mano, você consegue utilizar tudo no seu próximo console. Eu acredito que o X vai ser o console mais fraco, digamos assim. Eles vão fazer o Scarlett ser mais forte que o X, e o X ainda vai ser um console muito comprado, na minha opinião, entendeu? Porque é um console ótimo, velho. Você tá falando de um console que roda 4K, velho. Sabe quantos por cento de pessoas jogam em 4K no PC na Steam, por exemplo? 3-4%. É pouquíssimo, né? Então o Xbox One X tá muito à frente já também. Então pensa o que, que vai ser um Scarlett, pensa o que, que vai ser um PlayStation 5, entendeu? O Xbox One X ainda assim pode ser um console muito comprado pelas pessoas. A gente sempre gosta de brincar, né, que o Phil Spencer é o salvador da pátria do Xbox, que ele tá salvando a empresa porque eles estavam entrando em um buraco negro, né, um poço, que era o poço do TV, e agora eles estão focando no que realmente importa, que são os games. Eu sei que jogos é questão pessoal, mas, na minha opinião, até em questão de jogos ele já tá melhorando a divisão, comprando estúdio, fazendo uns jogos melhores, saiu aí The Outer Worlds, cara, o Obsidian que eles compraram, que jogão. Entendeu? Tem muito jogo bom vindo aí, na minha opinião, que eu tô bem aguardando, tô bem ansioso. Então acho que o Phil Spencer é o cara, mano. Não tira esse cara daí, pelo amor de Deus, velho. Exato, porque você vê que ele tá tomando as decisões corretas, ele tá focando no que realmente importa, nos gamers, nos jogos. E inclusive ele até falou, inclusive, de PC, né? A questão do Windows 10, dos jogos rodando no Windows. E ele falou que, né, recentemente a empresa tá abraçando a Steam, agora os jogos do Halo estão vindo pra Steam também. Que delícia. A gente tá vendo nova barra de jogos do Xbox no Windows 10. Ele falou que inclusive pode haver uma parceria futura da Xbox Live com o Discord. Então a gente tá vendo que a Microsoft, devido a toda essa situação que ela se encontrou com o Xbox One, ela teve que se reinventar, né? A Microsoft teve que reconsiderar suas decisões, refocar suas prioridades e quebrar padrões. Então acho que é interessante que essa próxima geração promete muito, não só por questão de qualidade, mas por questão de inovação. Eu tenho certeza que com a liderança do Phil Spencer, eu acho que o novo Xbox vai ter tudo para ter serviços, games e hardwares incríveis. Eu acho que eles realmente querem focar em trazer a melhor experiência possível para os gamers. É uma coisa que a gente não vê com frequência no mercado, né? Hoje em dia as empresas só querem saber do quê? De fazer dinheiro. Eles estão cagando se o jogo tá bom, se o serviço tá bom, eles só querem saber do dinheiro. Mas, devido à situação do Xbox, que ele perdeu em questão de vendas pro PlayStation, e ele perdeu em questão de jogos também que não foram tão impactantes quanto os exclusivos do PlayStation, eu acho que criou-se uma necessidade na Microsoft no Xbox de trazer inovação, trazer o melhor serviço. Eu acho que eles vão fazer isso agora com o Project Scarlett na próxima geração. Eu acho que eles vão fazer de tudo para trazer tudo do bom e do melhor para tentar chamar a galera de volta pro Xbox e bater de frente, como ele mesmo falou, da maneira certa, né? Competir da maneira correta. Eu tenho certeza, White, que a próxima geração vai ser incrível, vai ser um fogo, vai ser uma competição bem violenta, e o melhor, quem sai ganhando aqui é a gente, somos nós, consumidores, gamers, porque nós vamos ter duas plataformas, dois serviços incríveis que vão estar batalhando para ver quem tem o melhor serviço a oferecer pra gente pelo melhor preço. E dá pra ver que o preço e o serviço estão sendo focados agora mesmo nessa sessão, né, nessa geração de planejamento e fase de desenvolvimento de serviços e consoles. Sim, né? Eu não acho que o PlayStation na próxima geração vai nadar de braçada. Eu acho que vai ser muito mais apertado, cara. Microsoft agora vem com tudo, sabe? Essa geração, cara, a Microsoft errou tanto que ela perdeu pra ela mesma. Ela não perdeu pro PlayStation. Porque o PlayStation também fez merda nessa geração. Eles não fizeram a geração perfeita, o PlayStation.
tem muitos erros da Sony também. Eu tô bem ansioso, eu acho que é muito bom, porque a gente vai sair muito ganhando nessa. Eu quero ver essas empresas trazendo seus melhores serviços, seus melhores consoles, seus melhores games. Acho que finalmente a gente vai ver uma volta do mundo dos jogos, com jogos realmente incríveis, serviços realmente incríveis. E a gente vai ver tudo do bom e do melhor nos próximos anos, pelo menos pelo que a gente pode ver aqui do Xbox e do PlayStation 5, não é? Então, galera, agora que vocês estão cientes de como a Xbox, como a Microsoft, como o Phil Spencer querem competir com o PlayStation 5, eu pergunto pra vocês, qual é a sua opinião em relação à batalha de consoles da próxima geração? O que você acha que eles vão trazer de inovação? Você acha que eles realmente vão focar em trazer os melhores serviços? O que você espera dos novos consoles? Deixe a sua opinião nos comentários e bora debater, beleza? Não se esqueça também de se inscrever e clicar no sininho de notificações para não perder nenhuma novidade aqui do canal. Enfim, quem falou com vocês foi o Lion e o White, muito obrigado pela sua atenção. Eu espero que vocês tenham um ótimo dia, uma boa sorte nos campos de batalha e até mais, valeu!